Sam I Am. Fala galera, Sam aqui com vocês e bem-vindos a mais um jogo de sobrevivência. Hoje estamos na demonstração do Project Mist, um jogo de sobrevivência meio diferente. Tá disponível para quem quiser baixar a demonstração do jogo. Então vamos conhecer juntos, galera. Atenção, a segurança da instalação foi comprometida. Todas as cobaias escaparam. Oi. Pega, colocar na mochila. É tipo o Tarkov esse aqui? Tarkov não. Nossa, peraí. Tinha que baixar a sensibilidade do mouse. Aqui tem comida. Vambora. C pra rastejar, M pra abrir o mapa. Ok. Sem música, sem nada. Demonstração esquisita, né, velho? Aquele caso onde a gente bate, troca de arma ou não troca? Só tem uma arma no momento. Isso aqui não quebra. Vambora. Ah, é pra puxar. O Half-Life esse aqui? É tipo Half-Life, cara. A Fluff tá muito lindo. Tem sistema nele. Peguei munição de pistola. É bem Half-Life, hein, galera. Tá. E agora? Tá ensinando pra gente como usar a nossa arma. Pegue! Segure pra pegar. Ah! Como? Ah. Tem que tacar na mochila ou tem que ficar carregando? Ué, mas... Não tá colocando, não. Calma aí. Como? Build? Build. Olha, que interessante, galera. Nossa. Que interessante, hein, galera. É bom descobrir junto com vocês aí. Tá. Flechas. O que temos aqui? Tenho preguiça de mexer com a mão, galera. Crossbow. Nice. Crossbow tá aqui. Tá. Vamos lá. Explode esse negócio ou não explode? Ué. Morre não, filho? Morre não, filho? Se eu tacar neles. Elas vão tacar neles, galera. Sei lá que tô pegando aí. Tem umas coisas que eu tô tacando na mochila, tá, galera? Tô achando muito estranho isso. Será que dá pra entrar aqui? E aí, galera, tá bom?
aí não? Por que que eu fiz tudo isso? Você não... Que barulho é esse, rapaz? Sai da frente. Tá, qual o interesse de ter entrado aqui, velho? Orbe de sangue. É tipo Half-Life, eu tava querendo sobreviver, velho. Que é isso? Cara, dá medo esse barulho. Tá, e aqui temos machado. Balas, sem arma de bala. Machado seria bom pra quê? Machado seria bom pra quê? Minha nossa senhora. Tá me vendo? Quero matar ele na porrada. Não vai. Barril de água. Pra que barril de água? Tem alguma coisa escondida aí? Acho que não tem nada nessas caixas aí. Tem que recuperar minha vida, né? Ó, aqui. Demolir. Utilidades. Construir. Tá vendo aí, ó? Baú. Cozinha. Como que é que ele tá falando? Pegar o barril e tacar lá. Se eu usar todos os barris, já era, né? Ih, rapaz. Eu fui lá quebrando os barris aqui. Ó, tem um cara lá atrás aí que eu tô vendo. Será que com o machado não vai, não? Ah, é mais rápido. Granada. Como tu tá me vendo, hein, velho? Não tem olho. Tá, inventário. Largar, consumir. Beleza, recuperamos toda a nossa vida. Engraçado que não tem nada pra comer aqui. É preguiça, galera, preguiça. Limonada. Tô sem escudo, né? Minha nossa senhora. É tipo Half-Life 2, galera.
Não é nada de... Ah. Interessante. Interessante, galera. Perca de tempo. Mas se tivesse alguma coisa lá em cima que dá medo, tu já puxa, já desce rapidão. E o cara se joga pra cima de você e cai esmagado. Tá. Salve aqui. Pra que servem essas porcarias? Essa mochila aí. Salve aqui. É pra dormir. Salvamento automático. Salvar. Salvei. Pegar minério. Ó, minério, galera. Abrir a sessão de criação. Aí a gente pode criar bandagem. Selecionar. Receita. Bandagem. Eu tenho. Ué. O que que não tá fazendo? Ué. Não entendi. Agora vamos pra natureza. Aquele lá era tutorial, né, galera? Ah, o gráfico meio antigo, né, galera? Me parece um Unreal Engine 4, não é 5. Que isso, baleia voadora? É, muito Unreal Engine 5 ou Unity antiga. Acho que é mais Unreal Engine 5. É, deixa eu puxar o machado só pra ver o que a gente pode cortar. Pode. Aí, ó. E agora se vira comida. Beleza. A minha estamina. Inventário cheio. Tá. Vamos pra onde assim, cara? O som do jogo tá alto, né, galera? Mas... de boa. Ó, tem uma torre ali. Mas eu vi uma fogueira por aqui. Eu vi uma fogueira por aqui. Vou baixar o volume. Beleza. Ah, agora tá melhor, galera. Tava ficando surdo aqui. Olha aqui, o que que é? Supply. Mas eu tô precisando de... tô com sede, tô com fome, tô com alguma coisa? Defesa. Espinho. Utilidade. Construção. Fundação. Olha. Tem que seguir a estrada aqui? Será? Vamos seguir a estrada só pra ver o que que vai acontecer. Ó, aqui é aí, rato. É rato aquilo? Que show é esse, velho? Que bicho é esse, filho? Vou ter que ver. Calma aí. O machado tem que botar ele no 2. Agora sim. Isso é mais rápido. Esse tô lotado, velho. Tecido, galera. Deixa eu ver o que eu posso jogar fora do inventário. Vigor, saúde, consumir. O que que é isso aqui?
Pólvora. Comentário cheio de novo. Esse aqui eu vou largar. Que eu não preciso. Vou pegar o tecido. O tecido deve ser importante pra construir. Cadê a baleia voadora, velho? E aí? Cara, esse jogo não vai conseguir concorrer com jogos mais modernos, não. É muito primitivo, galera, no gráfico. Não só no gráfico, mas em tudo, né? Mecânica. Eu nem sei nem o que tem que fazer, velho. Ah, agora tem pedra pra pegar. Esse aqui o que que é? Graveto. Barril que eu vou tacar fora. Cadê a pedra? Do not enter. Os russos amam jogos assim, né, mano? Da onde que entra aqui? Ah. Da onde que entra aqui, hein, meu amigo? Pode ficar aí, na moral. É, ele tá cuspindo ainda. Daí, rapaz. Vai querer cuspir em mim. Tem mais um. Eita. Soldado. Infectado, maldito. Tirou metade da minha vida, velho. O que a gente faz com o orbe de sangue, velho? Não explicar nada. Tem mais alguém atirando? Será? Tem. Cadê esses bichos? Horroroso. Bicho asqueroso. Porra, que susto, velho. Bandagem, bandagem. Nice. Aqui para salvar. Salvei. Pólvora. Será que dá pra fazer mesa, essas coisas aí, depois? Deve ter como, né? Mais flechas de crossbow. Mapa. Será que a gente... Extraction point. O que é isso aqui? Junte três chaves em... Ah! A gente tem que ir pras arenas, galera. O trem... Banca, trem. Vamos no trem? Trem, pra cá, ó. Da onde a gente chegou? A gente vai ter que passar nas zonas aí. É isso mesmo? Vou voltar a ver o trem, galera. Ou a gente pode ir direto pra outra... Não, é por aqui que a gente passa, ó. Tá. Então eu perdi, pulei pela montanha achando que era esperto, esperto não foi. Espertinho não foi. Vou ter que arrumar. Oh, oh. Deixa eu ver se tá aqui. Vamos lá, stamina acaba rápido, mas fazer o quê? Interessante, hein, galera, mas. Uau! Tipo metrô, Last Light. Não é? Acho que tem que subir nessa torre, não é? Caraca, agora o FPS foi pro limbo. Véio. Minha nossa senhora. Que isso? Respira aí, jogo. Que isso, velho? Onde nós queiro? Vai queimar meu PC? Que isso, meu Deus?
Minha nossa. Caraca, galera. Insuportável. Que é isso? Maluco, o FPS foi pra 5. É louco, velho. Mas o trem tá lá em cima, parece. Isso aqui dá pra dar uma machadada nela? É isso. Então, galera, a gente tem que subir no trem, mas como que chegar lá, velho? Vamos ver a torre aqui. E tem como subir no trem. Ó, vizinho meio fraco. Oh, meu Deus do céu, que é isso, velho? Ah, não, eu morri. Aí eu morri, né? Aí eu morri. Ó, oh, é, cara. Vamos atacar um monstro desses aí. Oh, porra. Que não dá dano, não. Porra! Eu juro que achei que tinha morrido. Vai por aqui, ó. Porra! Que bicho aqui era aquele, velho? Aqui que a gente pegar o trem. Aí a gente tem que ir pra outra fase. Não é? Vambora. Aí pega trem, vai pra outra fase. E nessa fase a gente vai pra outra fase. É isso. Tio que para pra estar espirrando. Bora, trem. Ué, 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 ué. Que é isso? Falta um, galera. Oh, shit. Falta um desse aqui pra fazer melhoria. E esse aqui, o que, que é? Ah, esse aqui é pra produzir os negócios, né? Bandagem ou negócio? Eu não tenho 96. O escudo, eu não tenho também nada. Não tem nada. Eu não tenho nada. Vambora. Não, não. Beleza, entendi. Então acertei. Olha a baleia voadora ali, galera. Isso aqui é pra acelerar mais? Não, um vai pra frente e um vai pra trás. Tá. A gente tem que chegar aqui agora. Ponto de interesse. Mas tem que achar a estação, né? Estação aquela lá. Ah, tô achando interessante até agora, né, galera? Mas não é bem sobrevivência, não. Isso aqui é tipo aventura, né? Ou tem fases aqui. Meu Deus, o tamanho do mapa. Ah, é. Aí virou sobrevivência. Quando o tamanho do mapa é desse jeito, galera, não tem nem o que fazer. É fase, fase, fase. Vai ser tipo Half-Life, né? Ei, onde é que tá a estação pra gente descer? É aqui? Tá. Pedra, pedra, pedra. É, fome e sede aí, galera. Agora que eu vi. Cadê? Subiu a fome e não subiu a sede. Tem que beber. E aí? Tá, tá bom. Tá cheio das pedras aqui. Será que serve depois pra fazer alguma arma, alguma flecha? Deve ser, né? Não tenho lanterna, não.
Eu vou subir só pra ver o que tá rolando. Não, tá rolando nada aqui. Tá. Então vamos descer. Escuridão? Nessa torre tem alguma coisa? Ah, é cama pra dormir. Mas eu quero dormir. É só pra salvar mesmo? Durma 12 horas. Aê! Isso aí foi bom, dormir. Temos carne, tem que fazer uma fogueira, né? Pô, tô achando... Ah, tô começando a achar legal, hein, galera? Eu tava subestimando. Subestimei só pela aparência. Coisa feia, né, galera? Subestimei pela aparência, mas me parece que é interessante, hein? Vou tentar colocar coisas nessas caixas aí, inúteis. Né? Essas caixas inúteis aqui. O que, que é isso aí? Bujão de gás, eu não quero. É, descer assim é meio esquisito, né? Desce. Tá, onde que tá o ponto de interesse aqui? Pra cá. É, pra cá mesmo. Vamos ver o que que é esse ponto de interesse. Peguei mais duas carnes. Tomara que não seja aquele bicho gigantesco. Tá, se eu quiser. Defesa. Utilidades. Cozinha. Tá, tira. Ué? What? Só faz uma? Mas que tipo de cozinha é essa, cara? Ele precisa de pedra. Ah, agora que eu construí. Mas ele co... Mas ele cozinha o mesmo... O que é isso, galera? Ele cozinhou, mano. É o quê? Madeira fica, vira comida? Só que tem que colocar um por um, galera. Aí, ó. Senão ele consome tudo. What? Qualquer coisa que você bota aqui vira comida? E uma pedra? Ah, não, mano. Algum bug tá aí, hein, galera. Tá bugado esse bagulho. Não é possível que vai encher minha água esse aqui. Não, é comida que a gente quer. Ué, não encheu? É, o problema é que eu taquei 5 carnes lá e gastou tudo de uma vez. Que barulho é esse, velho? Tem que fazer alguma coisa? Atirar nesses negócios aqui? Será? O que tá acontecendo aqui, cara?
Estão segurando ele aqui dentro? O que tá rolando? Esse aqui é o pontão de interesse? Não, tá muito. Falou aí, cara. Ó, tem uma casinha ali. É, tipo, tá tipo metrô, só que com parte de sobrevivência, né, galera? Vou tentar construir uma casa e salvar só pra ver o que que rola, galera. Tá. Construir. Aí tem que puxar umas madeiras. Como que tira aí? Ó, ó, todas as minhas madeiras foram embora, né? É, taquei lá no forno e comeu tudo de mim. Vamos lá. Essa estamina horrorosa. Beleza, dois troncos. Tem dois troncos, vou puxar mais. Vamos buscar mais troncos aqui tem embaixo. Só o FPS que tá descendo muito, galera. Tô com medo dele tá afetando minha placa de vídeo, cara. Aqueles jogos que queima placa de vídeo, lembra? Qual era o jogo que ele queimou placa de vídeo mesmo? O Cyberpunk, será? Que era o Cyberpunk, né, galera? Agora eu tô com quatro troncos. Vou cortar mais. Oh, shit. Vamos lá. Recupera essa mina aí, horroroso. Eu tenho aquela planta lá? Não. Aê! Tem inventário cheio. Não sei se dá pra voltar e pegar, né? Aí a gente constrói a nossa base. Ah, tenho ainda. Tenho ainda pra construir, galera. Utilidades. Cama. Fiz três troncos. Que isso? Quem mandou colocar peça mecânica? É, os cinco aqui, ó. Seis aqui, ó. Salvar. Aí, salva aí, galera. Quiserem ver mais, deixa o like, se inscreva no canal e vamos ver como que vai ser esse continuação das aventuras. É uma demonstração, então eu não sei até onde que ela vai. Certo? Tamo junto, aquele abraço e seja feliz.